Coisa. E a gente tá aqui em Porangaba e a gente tá aproveitando o dia. Estamos aqui agora e eu tive que tirar o casaco que tava fazendo muito calor. Eu tô quase suando aqui, mesmo Oi. De calça jeans. A Camille. E a Vivi. Oi! A gente tá em Porangaba, no hotel! Ontem eu achei que ia tá muito, tipo, frio hoje, mas não tá. Tá um ventinho gelado, mas tá calor. E eu fiquei, gente, eu trouxe um monte de roupa de frio pra usar, mas não... Não vai rolar. Não é. Tosi, que você tá reclamando? Do que é isso? Do que você tá reclamando? Ai, que coisa gostosa. Gente, agora meu pai vai gravar com o drone. Vamos lá. Ai. Gente, drone. Olha lá o drone. Eu tive que trocar de roupa porque tá muito quente aqui, gente. Ai, que raiva. Eu trouxe um monte de roupa de frio, achando que ia fazer frio. E não fez, tá muito quente. Só faz frio, muito frio à noite mesmo. E tipo, é ruim, né? Porque eu podia ter trazido alguns looks bonitinhos de verão e tal, mas não rolou. E aí eu falei, não, tem que trocar. E eu troquei. Mas eu dei sorte de que eu trouxe um macaquinho, porque não sei nem o que eu vou usar amanhã. Tomara que amanhã não esteja tão calor. Gente, daqui a pouco eu vou almoçar. E... a gente tá, por enquanto, só descansando mesmo. Eu já joguei pimbolim também, que fazia muito tempo que eu não jogava. E foi mó legal, quase que eu ganhei, na verdade, do meu primo. Mas, tudo bem, a gente supera. E eu só fiz isso mesmo, só joguei. Depois eu fui no quarto pegar a câmera, que tava descarregada. Acabei de almoçar, mas eu tô morrendo de sono. Tipo, eu tô com muito sono mesmo. E eu só vou dar uma descansada, depois eu vou jogar. Tá jogando com a minha família, mas eu tô com muito sono. E é isso, gente. Daqui a pouco eu atualizo vocês.
gente. Hoje é domingo e a gente vai embora hoje. Aí ontem à noite a gente fez um bolinho surpresa pra minha avó. E eu fiz o bolo e a gente trouxe o bolo no carro. Ainda bem que tá tudo certo, ele chegou inteiro. Aí a gente comeu, zoou pra caramba. Aí depois eu fui pro meu quarto e já fui dormir, né? Então eu nem consegui gravar pra vocês, porque a gente gosta de aproveitar mesmo o momento. Troquei de roupa porque agora já tá calor de novo. Assim, no começo da manhã é bem frio. E aí eu sempre coloco uma roupa de frio, mas aí vai esquentando o dia, então... Bom, eu tô esperando porque daqui a pouco vai ter o almoço. Daqui a pouco terminar de arrumar a mala, já arrumei a maior parte. Mas falta só fechar mesmo e colocar no carro. Gente, já colocamos tudo no carro. E agora... Agora eu só vou chamar minha mãe pra gente poder ir embora. Bom, gente, cheguei em casa agora e esse foi o vlog. Eu espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar. Eu tô começando a gravar os vlogs de viagem agora, então já deixa o like, se inscreve aqui no canal. E aqui nos cards tem outros vídeos de outros vlogs que eu também gravei e espero que vocês gostem, tá bom? Um beijo e até o próximo vídeo.